De uma conversa franca sobre bullying a uma oficina de DJ. A Semana de Integração do Colégio Estadual Marcelino Champagnat está realizando atividades culturais a cerca de 1.000 alunos nessa reta final de um 2015 marcado pela greve dos professores. Lembra do ensino médio e de como dava aquela vontade de transformar a aula numa festa? Pelo jeito, estes alunos conseguiram. O Fabiano ensina matemática e é DJ. Nesta semana, focada em atividades culturais, que começou nesta quarta-feira aqui no Colégio Estadual Marcelino Champagnat, ele pôde mostrar um pouco para os alunos como é o trabalho de quem coloca todo mundo para dançar. Essa oficina de DJ não tem muito a ver com matemática, não, porque assim, eu queria desmistificar para os alunos. O DJ, ele mixa na hora, ele conhece música, ele conhece acordes, por exemplo, sabe batida, ritmos. Estes estudantes e ex-alunos dos cursos de Direito, Psicologia e Teologia da Unifil conversaram com os mais jovens sobre bullying, muito comum nesta fase da vida. Todos nós, por um determinado momento, a gente passa por esse sofrimento que é o bullying. Porém, tipo, a gente tem que ter um pensamento de vencer isso e acabar visando que você é importante, você tem importância para alguma pessoa. E, de alguma forma, até acabaram ajudando quem já sofreu com isso a superar este trauma. Foi na minha antiga escola que eles falavam pelo fato de eu ser negra, assim. Hoje eu não tenho mais contato com ela, então, para mim tá tudo bem, assim, hoje em dia, que eu não ligo muito para isso. Você perdoaria? Perdoaria. Nosso projeto começou esse ano, 2015, né, através da Unifil, um projeto de extensão e pesquisa, que nós atuamos em 10 grupos. Né, e esses 10 grupos, eles atuam de forma preventiva com práticas restaurativas. Aqui na escola, estas oficinas seguem até esta sexta-feira, mas cada diretoria tem autonomia para escolher a data em que esta semana será realizada. Neste ano, não teve jeito. Sobrou até para nós, jornalistas. Esta oficina falou das charges veiculadas na imprensa sobre a greve na rede estadual de ensino neste ano. Como os alunos também sofreram toda a consequência dessa situação, então eles existe assim uma possibilidade maior de compreensão na totalidade, né, do que a charge apresenta. E a linguagem usada em reportagens jornalísticas também. Neste caso, com um palestrante chileno, o Pablo. E isso foi, creio eu, importante para o aluno, porque ele permite dar pista para reflexionar sobre outros fenômenos mais generais, tanto na América Latina como no Brasil. Neste ritmo diferente de estudo, dá para dizer que a formação deles ficou muito mais completa e, por que não, muito mais divertida.